galera, tudo bem com vocês? Vamos agora de OMSI The Bus Simulator, simulador de ônibus OMSI 2. Galera, tô aqui nesse caminhão, nesse ônibus aqui. E galera soltando fogos aí. Galera, vamos agora aqui ajeitar nossa linha pra gente começar já a trabalhar, mano. Beleza, galera, bora ligar o ônibus. Tá ligadinho aqui, acabei de ligar. Que aqui, galera, o bom desse jogo, o Eurotruck tinha que ser assim também. Tinha que ser o painel clicável, pra você clicar nas paradas. Vamos agora tirar o freio de mão. Bora dar um rolezão. Aqui, galera, a gente tem que dar um... Tem que prestar atenção aqui pra gente não fazer uma curva muito fechada. Não tem marcha, tá? A marcha é tudo... Não tem ali o câmbio pra você passar. É tudo automático. Para aqui no sinal, de boa. Tá ali, galera, as setas me indicando para onde que eu tenho que ir. Então vambora seguir aquela seta ali. Beleza, galera? Vamos agora vir aqui para os passageiros entrar no busão do Luan. Alô. Oi. Alô. Oi, tudo bem? Olá, olá, senhora, olá, senhor, olá, olá. Sejam bem-vindos. Sentem-se, por favor. Bora fechar as portas. Beleza, agora a gente pode ir. E vamos lá, galera, aqui no busão do Luan. Agora a gente vai pegar os passageiros, mano. OMS2. O único problema é que trava demais. Não importa se o teu PC é bom ou é ruim. Trava muito, cara. Eu ainda tô configurando ainda os gráficos ainda, galera. Tô configurando ainda, tô... É fogo, mano. Opa, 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 opa. Vai, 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 vai. Dá sinal, né, povo? Dá sinal aí, meu filho. Tem que dar sinal pra parar, mano. Senão, na próxima vez eu vou passar direto. Tá pensando que eu sou o quê, mano? Vamos lá, quem é que tá chegando? Ah, de novo você? Alô. Oi, oi, oi. Oi, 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 senhora. Você tá muito bonita hoje. Seja bem-vinda ao meu ônibus. Vamos. Não, como? Vamos lá. Tem que clicar aqui no botão. Bora. Calma aí, eu tenho que. Epa, epa, epa. Beleza, agora sim. Esse ônibus só anda quando as portas estão bem fechadas, mano. Opa, alguém vai... você viu ali no painel? A luzinha acendeu. Então, alguém vai descer... Alguém vai descer ali, mano. Alguém vai descer aqui no ponto, no próximo ponto. Alguém vai descer no próximo ponto. Então, eu vou ter que... parar no próximo ponto.
eu parar aqui no próximo ponto. Aqui é, que é. Ai, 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 ai. Para. Opa, alguém vai descer aqui, mano. A luzinha tá acesa ali. Olha lá, os caras descendo ali, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, lá em cima, olha lá. Desceu geral, só ficou duas pessoas. Muito bem, bora fechar agora as portas. Cara, eu acho que o Eurotruck tinha que ser assim também, mano. Tinha que ser, o painel tinha que ser clicável, os botões, né? Ia ser maneiro. Bora. Eu tenho que entrar aqui? Eu tenho que entrar aqui, sim ou não? Não, ninguém vai descer aqui, eu vou passar direto. Ah, era pra eu entrar ali, mano. Ele é tipo uma estação ali. Ah, o ponto tá vazio. Tem um cara ali. Ah, mano, pega outro. Tem que virar aqui. Tem que entrar aqui. Ah, faz parte da linha. Ah, lá na frente, lá, ó. Gostou? Deixa o like. Deixa o like, deixa o comentário. Se você acha que eu sou um bom motorista, deixa o likezão, mano. Ó, tá vendo? Ele vai carregando o mapa. Aí dá uma travada, mano. Ele dá uma travada. Mas isso é quando tá carregando as texturas, carregando o mapa. Aí dá essa travada monstra. Mas fora isso, esse jogo é assim mesmo. Ele é bugado. Todo mundo sabe que esse jogo, ele é bugado mesmo. Ele é assim mesmo. Opa, tá dizendo pra eu ir pra lá. Nossa. Ih, cara. Ai, ai, caramba, mano. Que, olha só que doideira que eu fiz. Ah, pô, tá vendo? Ah, fala sério. Eu acho que aqui é o ponto final. Aqui é o ponto final, galera. Ó, vai descer gente aqui. Vai descer. Ó, a luzinha ali do painel acendeu lá. A luzinha laranja. Acendeu. Então é aqui que é o ponto final. Beleza. Vamos parar aqui. Bora abrir as portas. A galera quer descer. A porta demorou pra abrir. Já desceu já? Pô. Ih, essas portas tá com nada, hein? Fechou? E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu. Deixa o like, deixa o comentário se você gostou desse vídeo de OMS2. Eu tô treinando ainda, tô aprendendo, tô vendo muito tutoriais e tal. Não tô ainda 100%, mas eu gostei desse jogo, cara. Esse jogo é muito legal. Valeu, galera, tamo junto. Até a próxima aqui no canal do Luan Gamers. Valeu.